Gente, eu já disse pra vocês o quanto eu tô apaixonada pela Casa Contini. A gente entra aqui e literalmente tem vontade só de estacionar um caminhão e comprar tudo. A loja é linda, ela é super aconchegante, ela tem aquelas peças diferentes assim pra casa. Coisas que deixam a casa mais querida, mais acolhedora, não é, Betânia? Verdade. E hoje nós vamos falar, sabe o que é? De flores permanentes e arranjos para casa, que a Casa Contini também faz. É uma boa maneira da gente ter a casa sempre florida, não é? Sim. Sempre bonita. Deixar colorida, né? Olha só um verde, já dá uma paz assim pros olhos, né? Com certeza. Levar a natureza para dentro de casa, gente. Ou então também para enfeitar o lavabo, um arranjinho bonito. Me diz uma coisa, Betânia. Vocês, além das flores permanentes que vocês têm para vender, vocês fazem os arranjos? Podem fazer os arranjos? Isso. A gente tem a proposta, né? Só vem, escolhe o cachepô, escolhe as flores, os complementos e a gente monta, né? Então vai sair um arranjo do formato que a pessoa claro, seja já o tamanho imaginou, que for, exatamente. Pro lugar que for, não exatamente. É? Olhem o que são, gente, esses aqui, ó. Essas aqui, não, isso aqui tá uma graça. Isso aqui, esses menores, vocês indicam pra quê, Betânia? Então, as suculentas e cactos, eles estão muito em alta agora. Super em alta, é. A gente monta até centros de mesas bem grandes. Que dá pra fazer um grande exatamente. Com várias suculentas, exatamente, a ideia é tá aqui, assim. Várias suculentas juntas, fica um arranjo super bacana. Ainda mais pra quem tem pendente em cima da mesa. Claro. Então tem que ser um arranjo mais baixo, né? Então fica super bem. Mas também se usa muito em lugares como o lavabo, o banheiro, que não recebe, né, claridade. Claro. Então... E que tem que ter um toque diferente, exatamente. Assim, uma florzinha, alguma planta, porque dá aquele aconchego, não é, gente? Complementa a decoração. O que mais que a gente vai falar das plantas permanentes? Vocês têm todos os cachepôs, vasos também pra fazer, não é? Cachepôs, vasos, né? As plantas, enfim. Aí tem também os complementos, musgo. Isso aqui vocês vendem tudo separado. Tudo separado. É? Então, se a pessoa quiser montar o arranjo dela em casa, também pode. Se ela tem algumas aptidões, dá pra montar. Tá. Né? Tem pedrinha, cristal. Então, tudo que é complemento, assim, pra gente deixar um arranjo bem, né? Perfeitinho. Sim. E também, gente, vocês podem ver aqui, ó, que a gente tem vários outros complementos aqui nessa mesa que são, assim, um pouquinho do que a Casa Contini tem também. Eu quero mostrar pra vocês esses pratinhos aqui. Isso aqui é a coisa mais linda, né? É um amor. Isso aqui, gente, é muito legal pra gente deixar na bancada. Quando tu chega em casa, tu vai lá dar o teu acessório, que tu usou, tira teus anéis ali. Ou olha até que pra graça. Quem quer colocar também um olho de chaves, pra deixar mais organizado. Isso é bacana até pra dar de presente, não é, Betânia? Ah, é um amor, super né? Bom, cada um é? Vem com uma frase engraçadinha. Tá, e esses aqui têm a mesma função. Também. Olha aqui, gente, que lindos. Esse também tu pode até usar como petisqueira, né? Claro. Um charme na mesa. Sim, daí vai da criatividade de cada um, não é? A Casa Contini também tem velas. E olhem que lindo, gente. Olha que coisa mais linda. Agora vem chegando uma época que a gente começa a querer colocar as velas na rua, tu vai receber alguém, não é? Deixar. Sim, faz muitos eventos em casa, né? Faz toda a diferença, não é, Betânia? O que mais que nós temos pra mostrar aqui? Olhem esses castiçais aqui, que lindos, altos, passarinhos, ó, que tem de tudo que é tamanho. E eu acho muito bacana, assim, tu arrumar uma mesa de jantar com passarinhos, fica super bonito, não é? Soltinho, né? Pois é. Hoje a gente vai mostrar isso? Exato. Pois é, mas tem muito mais, gente, muito mais coisas pra casa. Tem até pra beber, tapetes, utensílios de cozinha. A Casa Contini, vocês não têm noção, só vindo aqui mesmo pra ver tudo, não é, Betânia? Mas a gente vai dar, assim, ó, uma voltinha pela loja pra vocês verem um pouquinho mais os produtos. Nós queremos convidá-los pra vir aqui na Casa Contini, que fica na Miguel Tostes, quase esquina com a Mostardeiro, tá? É do ladinho de onde era o Rui, tem estacionamento. Uma loja linda esperando por vocês.